shipmate. My name's Captain Redbeard, and I'd like to thank you for joining me on this quest. Now, I need your help, as I've been cursed by the monkey tribe and banished to a mysterious place called the Sea of Lost Bricks. Then, those cheeky monkeys stole all my treasure. Now, legend has it that the only way to lift the curse so I can get back to Legoland is for you, my pirate crew, to find and count my stolen treasure. Treasure? Find it, count it, lift the curse. Oh, that's right. Eu não sei se vai ser igual aquele do Beto Carreiro, que tem como se fosse, tem os atores mesmo. Não sei, pode ser que apareça alguns atores. Fica ligado, pra mim. The monkey tribe are about, and they'll be up to no good. Watch out for their monkey smile. Tartaruga. Que massa! Iba! Ué, ali, o que é aquilo ali? Olha ali! É um serpente de Lego. É não, macaco. É um macaco, com os tesouros, ó. Como se fosse rubi, esmeralda, essas coisas, ó. Cuidado com You'll isso. help us deal with those mischievous monkeys. Everyone, keep a lookout for a ship. Aye, Captain. Huh? Oh, and by the way, I've written a little poem to help remind us of our quest. It goes Olha, like this. Ahoy, esquilo. hearties, remember this verse. Find the treasure and lift the curse. Ha-ha! O esquilo Good, na innit? árvore! Olha ali! O esquilo! Behave yourself, O Popsy. esquilo bem ali! Let's keep a lookout for Calico Jade's ship. É o barco pirata. Tá indo. O esquilinho bem ali, olha, mamãe. É? Ali é verdade. O esquilo bem ali. Shiver me timbers! Surprise monkey attack! They've sunk Calico É logo, Jade's mãe. ship. O cara Oh, carregar. and poor old scallywag is stuck in the crow's nest. Come on, crew. We need to help Calico Jade. Are you with me? Aye, Captain. Eita! Let's teach those pesky monkeys a lesson. Load cannon! Load cannon. Count down with me, crew. Ready, aim, fire! Woo! Nope, missed. Load cannon! Load cannon. Ready, aim, fire! Nope, missed again. Ahoy! É o piloto, esse efeito especial é o piloto que faz, ele se mexe lá atrás. É ele mesmo que faz. Olha ali, ó. Olha que legal. Os macacos. É, Rafael, ele ensaia. Olha ali com uma joia, o macaco. É como se fosse de Lego mesmo. Right, Popsy. There's alligators that Ele vai aqui desse keep your arms, legs, ears, wooden legs out of the water. Oh, de Lego, o Lego, jacaré. Especially if you wake them up from a deep sleep. Rafael. Rafael, medroso. Sapphires. Vai, eu Not a quero ver. sound. Alligators about. Ó, os alligators. O quê? De verdade, do teu lado, Rafael. Bonito. Não, olha pra árvore. Uma só, os macacos de Olha, Lego. essa árvore é muito bonita, Quiet, pai. hearties. Don't wake the gators. Que pressão. Oh, and remember to count the blue sapphires. Very quietly, like this. 1, 2, 3. Ah, tem os sensores, ó. Pra fazer o showzinho, ó. There be gators about. That right there was a motion sensor. Once we passed that, stuff like this will happen. Ah, tem o sensor. Tem o sensor infravermelho. Eu vi.
o diamante. Extra. Olé. Ai. How many blue sapphires did you count? Popsy, how many blue sapphires were there? 9. 9 blue sapphires. 9, you say? Did you count tem them all protetor through? labial? Oh, I bet you Não. did. Tá muito Now, ressaltado. onwards we sail. Ahoy, me hearties, remember this verse. Find the treasure and lift the curse. Ha ha! Olha, vem. Ah, bird song, sleepy time. Well spotted, Popsy. Now listen up, crew. We're heading towards a land Olha esse full of cenário com beautiful o birds. negócio das But árvores. where? Legend has it that the bird song of these beautiful birds can make you fall into Ó, a isso são das beautiful árvores, ó. sleep. Now, we need to find and count my pretty pink diamonds. See if you can find all 12 diamonds. Eu ainda tô crente que vai aparecer os personagens fantasiados de Lego. Tá bom. Ó, os amigos como se fosse de Lego de Keep a verdade. lookout for my treasure. Como se fosse Count the aquele pink diamonds. acessório. Oh, and remember, don't Olha ali, ó, o listen pirata to the tomando beautiful sol. bird song. It'll only make you fall like Esmeralda, né? Wake up, Redbeard. sink me if we didn't just fall asleep. Did you find the 12 diamonds? I bet you did. Skeleton Valley. Não, são That's só right, os, Popsy. São os esqueletos. só os esqueletos. Eu não sei se Isso é pra representar, mamãe, que eles morreram. The best we can get past these skeletons is to fool them. Eu sei, mas é porque nessa altura agora ele não vai aparecer Do não. that by pulling a Ah, tu skeleton também quer o face. quê? É, eu tô achando que vai aparecer os personagens, os piratas de Lego, com a pessoa com a fantasia de Lego. Tinha aquela Now get apresentação ready que é aí to sim, find né? and count my red rubies. Oh look, pirates! Let's tell them a joke. We love telling jokes. Here's one. Did you hear about the pirate boxer? He had a great left hook. I've got one. How much did the pirate pay to get his ears pierced? A buck, an ear. You'll never find your treasure. Go monkeys, go monkeys, go monkeys. Those skeletons are not as scary as I thought. They're a bit rude, not very funny. Anyway, how many rubies did you find? 16 rubies. 16? Good work, crew. Now find and count my green emeralds and gold O que é coins. essa verde? É uma planta carnívora. Não, essa verde. Ah, isso que é esmeralda. He's one of the Buccaneer brothers. Is that you? Olha que massa, e tem o detalhe do Lego Technic. Sorry to see you being eaten by a Ah, bat. tu Ah, viu? tem um detalhe do Lego técnico. É, como se fosse Lego Technic mesmo. Ó. E eles fazem como se fossem duas peças separadas, unidas por uma só. Olha, e dentro, tem o detalhe de dentro. Counted them all. É, tem até as moedas. Tá filmando tudo. Now, legend says that the way to scare E a cadê? É aqueles piratas daquele show, né? É, Olha, papai, olha o pirata ali, foi Aquele tá capturado. massa. keep counting the treasure. There's my old first mate stuck in that web. I'm in a bit of a sticky situation, Captain. Make this noise to keep the spiders away.
Fala assim, oi meu povo, é pro YouTube. Oi, meu, fala assim, oi pessoal. Olha que legal aí, ó. Lá todo amarrado. Uau! As aranhas. How much treasure was with the creepy crawlies? Huh? 20 gems? 30 gold coins? Oh, well done, crew, if you found all those. Now listen hard. The monkey tribe stole 3 golden bricks from me. We need to find these golden bricks, or the Dá pra parrot pegar, não. never be lifted. Look out No for alcança. 4 letters. Legend says you must arrange the letters to spell out não where vou you'll pegar não, find porque... the first golden brick. We need to find the 4 letters. Ah, esse é massa, aquela peça redonda. Aquele lá na frente, ó. Aquela peça redonda, né? Encaixa. O que é esse T-E-R-E? Não sei. Uma boa pergunta. Pergunta pro moço, papai. Por favor. É, Which are these letters? E-T-R-E. Gotta rearrange it so it spells out a word. Just what? Did you find the letters? What do they spell? Era uma palavra que ficou bagunçada. Rare, pra fazer palavras. E spells tree. That's right. Tree. It spells tree. Tree. So we'll find Tree. the Ele first explicou agora, golden não brick é? in a tree. É porque o Good luck with that. This place is full of trees. T-R-E-E. É pra pessoa. Oh, look, Aí eu não pirates. sabe. Let's tell Será? them. Mandar com você? Pode ser uma Shiver me referência. timbers! Aqui. You found the Oh, monkey sensor, bem tribe's aqui, ó. hideaway! Ha ha! Well done, crew! Ali, Now, movimentou where's lá. that Ó. first golden É. brick? Movimentou ali. There's Calico Jade again, showing that cheeky monkey a Ele bit tá com a of banana fancy na mão. sword play. Come on, crew! Give her a big cheer! Oh, dá pra eu pegar. Hooray! Let's give those monkeys a fright! Load cannon! Load cannon. Ready! Aim! Fire! É uma peça de Lego aí, ó. é? I wonder how many pieces of treasure there was. É uma mulher, né? 100 gold coins. É. And you found the first Por isso que golden não- brick. We need to Por isso que não find tem 2 igual no more. Legoland. Olha o polvo de Lego. Oh, Usa, né, mãe? Golden Brick. Kraken, Golden Brick. blow me down. The legend of the Kraken is true. Batten down the hatches. We need to Olha, haul wind e as to get conexões, past the todas Kraken. bem direitinho. Hear the ship Embaixo da safe and peça, ó. true, boat captain. Ah, Keep a aquela lookout branca. for that second golden É pra fazer brick. total referência ao próprio Lego, olha. Olha o Second Golden Brick. Mais bem. navio que afundou. Eita. O que tem? Sim, o que tem? Olha as conexões bem direitinho. We're Pegou uma Golden getting Brick. past A gente the tem isso aí. Kraken. We survived. Uma perna dessa. Well sailed, crew. Huh? Kraken had the golden brick. Indeed it Aqui é o did. copo, viu? You know Ah, what? deve ter um brinde I legal na wonder Factor. if that Kraken É, was a gente tem que A ver. gente tem que ver o brinde da Factor. Maybe they were keeping the golden brick away from the monkey tribe. For this, we'll never Mas ele tem know. que comprar cada vez Onwards! de 50 dólares. We É. sail. Né? Só que eu compro um. Aí Right, papai compra crew. outro. To lift the curse and get me É, back tem home, que we ir need ver. to find one Tem que more ficar comprando. golden Tem que brick. ficar. Se a gente gastar mais de 50, tem que ficar comprando de 50 só pra ganhar o brinde. Aí, tipo, como quer Vários comprar esse lugares. esse que é personalizado? Compra Never mind. de uma vez só. Compra ele e os escoteiros. Shout out. Aí depois aí compra outro Give it a de novo, try. paga mais brinde. Three. Se desse esse Lego aí pra partir Papai, no meio. educação financeira. Claro, sim, é claro. A gente vai comprar o Lego da Legoland? Vai. Tá louco. Olha como é enorme. Ahoy! Red É lá naquele lago do Fuxão. You
did it! You found the last golden brick! Oh, well done, crew. The curse is sure to be lifted. Nossa, eu amo esse estado. Obrigado, Wait. papai. Something strange Eu amo is esse happening. estado. Yes, this feels very odd. O navio pirata. The curse the monkey Troy put on me is lifted. Ah, não. Só um navio normal. You did it, crew! I'm coming home! Hooray! We're sailing into open waters, and I'm coming home to my beloved Cypress Gardens, Florida's first tourist attraction. It all started here in the year 1936. I was about to say 1936. Oh, hold your feet, Popsy. Let the crew feel the wind in their boots. Let them enjoy the open water, the wild life, and the tropical wonderland that is Cypress Gardens. Mar aberto. Eu tô cumprindo a minha promessa, senão eu tô com o celular. Ahoy, shipmates! I'm back! It's me, Captain Redbeard! Give me a wave! You did it! You defeated the monkey Troy, lifted the curse, brought me back from the sea of lost bricks, and found all my stolen treasure! Não, né? And here it Era pra is! sair do outro. And for that, I thank you. Não vai dar pra tirar foto. Ahoy, me hearties, remember this verse. You found the treasure and lifted the curse. Só no... É ali o show. Ficou mais ou menos. Meu pai vai de lado. Manda se lascar. Fica na rede. Right, shipmates. You'll remember that when we first set off from port on our Como quest, faz pro pessoal não te ligar? Manda se lascar. was empty. Ok. You've been such good pirates in helping to find my stolen treasure that I have a surprise for you. Your empty treasure chest is now full of treasure! Well done, crew. O quê? This calls Os for baús. Here, celebration. the Ruby. I feel like singing a song. Cover your ears, you big shot Popsy. I wrote this myself. Now, when I sing Ah, é massa esse Captain, passeio. you all sing Redbeard. Redbeard? Not Great. yet. Clap along, mateys. We'll sing really O loud. negocinho. They need to hear us. We're coming back to port. Eu quero ir de novo nessa caixa, ela é bem legal. Have you heard the tale of a pirate crew who searched for Captain Redbeard? They're tough and smart and clever and strong, and they searched for Ah, Captain tipo, nem volta. Se for o caso, se já fizer o check-in, tipo, bom. 3 horas. They searched for Captain 3 horas a aula. Pra ter o Mas boneco ele falou que era pra chegar duas e 50, porque eles não admitem chegar um minuto depois de estar lá. The monkey tried Tem que chegar. but his pirate crew found all his treasure and saved no Captain Redbeard. With a Redbeard ho, Redbeard ho, they found no Captain Redbeard. With a Redbeard ho, they're the crew of Captain Redbeard. Lindo, né? Good song, isn't A it? gente vai fazer duas Now aulas this hoje e vai pirate fazer crew, duas they aulas só sail back amanhã. home, having saved the Captain Redbeard. Oi, He thanks them O, all. o melhor a gente vai fazer duas, que é o carrinho que o caso Alberto gostou. É lindo, tá? É, então, acho que vai mudar. Que a gente vai fazer 3 aulas. E o carrinho é legal porque dá pra colocar o personagem dentro. Well, that's it, me hearties. We're coming into port. You need to find your land legs. It's been a pleasure sailing with you today. You're the best pirate crew I've ever sailed with. Now, I look forward to sailing with you all again soon. But until then, from me, Captain Redbeard, from Popsy the Parrot, and our wonderful boat captain,
It's farewell! É.